It's time to fall in love. Para todos os apaixonados, o amor morreu para mim, e tenho medo de não amar de novo, de não conseguir viver da mesma forma, porque o amor que me vive morreu, e receio ter ido junto. Ai, que lindo, Vitor! Mas o amor ainda vive. E você? O que você achou? Muito dramático? Eu? Não. Mas quem tem que achar é você, né? Então achou dramático. Ah, eu amo como você escreve. Vitor, olha, eu achei muito lindo, me tocou. Mas tem que ser importante pra você. Perda de tempo! Isadora! Começou! Uai, mas é verdade. Tu só fala isso porque é irmã. Mas o que adianta ele ficar remoendo o passado? Só vai ser pior pra ele, vai demorar pra ele superar. Nossa, eu sou difícil de superar as coisas. Falar é fácil, né? Esse é o jeito que ele tem de se expressar. Olha, gente, eu não tô julgando ninguém aqui não, relaxa. Só tô colocando meu ponto de vista. Foi assim que eu superei o João. Tirei tudo que tinha dele da minha vida. É, né? Mas agora você tem um Gui. Você não tá insinuando que eu tô usando o Gui de muleta, né? Não, é que... é muito difícil pra mim. Imagina pra mim, que não tem ninguém. Mas e aí? Não tá falando com ninguém por aplicativo, na internet, nada do tipo? Ah, sei lá. Vi! Entra. O que foi, mãe? Seu pai tá me enchendo o saco de novo. O que foi agora? Ah, a mesma coisa de sempre. Ele falando que não sabe se vai ter dinheiro pra pagar sua faculdade o ano que vem. Isso porque ele já quase não paga a pensão. Não, mas não esquenta com isso não, mãe. Ele vai ter que dar um jeito. É, eu sei, ele vai dar. Mas não é só isso. Ele perguntou de você também. Ele te viu um dia desses na rua e você tava de mão dada com o menino, aí ele já queria saber se... Se eu tô namorando? É. Mas eu não conversei sobre isso com ele. Pedi pra ele falar contigo. Mas ele não tem essa coragem. Por isso ele fala com você primeiro. Parece que não quer me ver feliz. Não, não é isso. Mas e como é que você tá? Eu... não quero falar disso agora. Tudo bem. Mas aí você me chama qualquer coisa. Vida leve. Mas se eu ficar noites em alto mar, que se encerrem, considerem. Então vai ter show. Quando tudo passar, quando tudo passar. Então. Quando tudo passar, algum ritmo em
Neste lugar, ondas não são do mar. Quero em breve, vida leve. Eu acho que eu tô afim dele de novo. Fico feliz por você. Espero que dessa vez dê certo, né? É, mas... e se não der? De novo? Vitor, as pessoas são diferentes. Não é porque uma te machucou que todas as outras também vão. É que a diferente vem do de fora. Mas eu já vivi isso. Mas a gente não é igual. Não é igual, mas eu aprendi com essa merda. E o que essa merda ensinou pra mim? Dor? Choro? Só me trouxe ansiedade. Ok. Mas isso já passou. Você não tem que ficar remoendo o que já aconteceu. Caraca, Vitor. Eu tô aqui tentando te ajudar. Mas se ajuda também. Sei que é difícil esquecer, mas... tenta não se fechar. Se permite amar de novo. Se permite sentir. Se você não tentar, nunca mais vai conseguir estar com alguém. Desculpa, é que eu tô meio... tudo bem. Eu entendo. Mas sabe o que eu tô pensando? E se eu começasse uma nova fase na minha vida? Como assim? Tava pensando em pintar o meu cabelo, pintar as minhas unhas, usar maquiagem, fazer tudo que eu sempre tive vontade de fazer. Só não fazia por falta de apoio ou coragem. Mas apoio você tem o meu e da mãe, né? Então, peraí. Você tem um esmalte pra me emprestar? Vamos ver. É o Natan? É. Deu hora da gente se falar. Oi. Oi, tudo bem? Eu tô bem, e você? Tô bem, sim. É, eu tava ouvindo música e lembrei de você. Saudade de conversar mais com você. Vi? Oi. Desculpa. O que você tava falando? Eu disse que eu senti saudade de conversar mais com você, sabe? Passar dias inteiros assim. Se a gente morasse mais perto, a gente não teria esse problema, né? Eu tenho uma solução pra isso. Qual? Você sabe que meus avós moram em Santos, né?
Vitor? Vem cá um pouquinho. O que você tá fazendo aqui essa hora? Tô com os amigos na praia, pai. Nada demais. O que é isso? Na mão, no rosto? Você nada. Vai começar com essas coisas de mulher? Coisa de mulher, pai. Nada a ver, é meu. É sério isso, não. Cara? Não faz isso. Vitor, volta. Vitor! Tá tudo bem? Que você quer? Ah, eu tava pensando na gente e... E pô, desculpa pelo que aconteceu. Sabe que não foi minha intenção, que... André, você me traiu. Sei, mas eu tava bêbado, eu tava loucão. Não esse foi... é o problema, André. Qual? A bebida. Toda vez que você fazia beber, fumar, ou sei lá o que você tava usando. Eu sei, mas eu parei de beber, eu não tô bebendo mais ou usando, sei lá... Eu prometo que eu parei. Mas pensa na gente. Pensa no que a gente já passou. Pensa... Tá, vamos... eu vou pensar e depois a gente conversa. Não, mas pensa na gente, por favor. Conversa comigo. Tá bom, eu vou pensar. Fica aí que eu vou pensar. Tá bom? Natan? Oi. O que você tá fazendo aqui? Eu tinha que te ver. Ah, tá. E você não tinha que ter aparecido em um lugar marcado ou pelo menos respondido minhas mensagens? Eu tive uns problemas. Que problemas? Não importa. Mas como você mexeu aqui? Você disse que era seu lugar favorito. Eu dei sorte. Eu tô confuso agora. Com o quê? O que você quer, afinal? Você. I am lost in a rainbow. No rainbow. The sky. I am lost in a rainbow. No rainbow. Pelo menos você veio, né? Aqui não te falei, né? Não ia te deixar na mão. Eu pensei em você o tempo todo. Eu não vou mentir. Também. Agora a gente pode fazer tudo aquilo que a gente combinou. Conhecer os lugares, passear. Você pode ir lá em casa. Eu vou conhecer minha sogra, então? Pode ser. Acho que eu não tenho nem roupa pra isso. Vamos dar uma volta? Vamos.
Você já parou pra pensar que se você não tivesse me chamado aquele dia, meses atrás, a gente não estaria aqui agora? Eu não gosto de pensar na ideia. É muito difícil viver à base de escolhas. Você não acha que fez a escolha certa em me chamar? Não. Eu fiz a escolha certa. Mas pensar que poderia ter acontecido outra coisa é muito complicado. Sabe, às vezes eu penso que todas as possibilidades existem por aí. Como universos paralelos? Não. É mais como em outras vidas. Nós já acontecemos e ainda vamos acontecer. É uma questão de tempo e de escolhas. Eu prefiro acreditar em universos paralelos. Queria poder eternizar esse sentimento, já que a gente não vai se ver tão cedo. Você fala como se morássemos do outro lado do mundo. Eu tenho uma forma da gente fazer isso. Como? Morrendo juntos. Quê? É, dizem que é assim que se eterniza o último sentimento, no ápice da vida. Não gosto da ideia. Deixa pra lá, vai. Ah, oi, tudo bem? Essa daqui é a minha irmã, Clara. Tudo bem? Eu já venho pra ela. Ah, vou com ela, tá? Tchau. Queria poder eternizar esse momento. Eu tenho uma forma da gente fazer isso. Morrendo juntos. Attends, et si on a de la chance, je pense qu'on peut même apercevoir une petite goule du matin. Allez, Lucas. Bonjour, Manon. Salut. Ok, gros enthousiasme. Bon, excuse-le, hein, c'est l'adolescence. Il y a d'autres problèmes, hein. L'acné, comment convaincre une meuf de... Il vient de se lever, là. Ah, mais Manon, il dort tout le temps, tu te rends pas compte? Il mange, il dort, il fait caca, c'est tout ce qu'il fait. On aurait pris un hamster, ça aurait été la même chose. Mieux. Ouais, mieux. Puis il pue, Manon. Tu savais comment il pue. Mika, je suis juste là. Ouais, ouais, bah je t'ai senti, ouais, t'inquiète. Bon, et toi à Londres, ça se passe alors? Eh, t'es gentil, si tu vois Ricard, tu penses à moi. Promis, je pense à toi. Et sinon, c'est quoi votre plan aujourd'hui? Bah, on espère que Lucas va prendre une douche. Et puis, avec Lisa, je sais pas, on va probablement réfléchir au sens de la vie ou alors trouver une solution à la fin dans le monde. Ouais, c'est ça. Et toi, tu vas faire quoi? Tu vas aller faire du shopping à Camden? T'as envie de résoudre pas santé pour fora, né? Je suis tellement jaloux, ça se voit que je suis jaloux. Pelo visto, voltou feliz. O que você vai fazer? Ah, eu vou tentar esparecer um pouco. Eu conversei com o André e encontrei com o Natan. André é o seu ex? É, mas... esquece. Ah, e o Natan vem aqui amanhã, tudo bem? Claro! Mas... vai lá que você vai fazer, né? Dire quoi, mec, cool. Donc là, c'est la cuisine. Et là, on arrive dans le salon. Eu atendo. Oi. Oi. Eita. Vem cá. Oi. Oi. Prazer, eu sou a Marcela. Prazer. Filho, vocês vão ficar aqui em casa? A gente vai ficar no quarto, tá bom? Tá, é que eu vou dar uma saidinha, mas aí na volta eu já trago um lanchinho pra vocês, tá bom? Tá. Obrigado. Pode esperar aqui no quarto, eu vou no banheiro rapidinho, tá? Tá.
Então, até a gente podia ver uns filmes agora, né? Quem é André? É o meu ex. Por quê? De quando é isso aqui? Isso foi quando você disse que me amava? Espera. O silêncio já responde. Foi, hein? Ferrei com tudo. Eu acho que eu não tenho mais ele. Natan? É. Ele achou as coisas que eu escrevi pro André e foi embora. Mas você ainda sente algo pelo André? Eu não queria. Mas ele realmente foi muito importante pra mim. E é muito difícil quando se perde alguém assim do nada. Se fosse comigo, eu estaria chorando em posição fetal. Sabe o que você pode fazer? Imagina a sua vida com os dois. Ao mesmo tempo? Não. Realmente daria certo você voltar com o André? Ele realmente te conhece mais que o Natan? Ou por outro lado, o Natan realmente te faz feliz? Ou ele tá suprindo uma carência pelo André? Nós não precisamos de alguém que nos complete, e sim alguém que nos transborde. Natan está? Ah, é, pode entrar, eu já tô descendo. Oi, Victor. Oi, Clara. Então, o Natan, ele saiu faz algumas horas sem levar o celular e sem dizer pra onde ia. E ele tava mal. Só que isso não é algo incomum. Não é algo incomum? Cara, eu preciso te falar uma coisa. Meu irmão, ele é bipolar. Quando ele foi te ver, ele teve uma crise de ansiedade e tal.
Ele até saiu pra ir te ver, mas ele não conseguiu chegar até você. E agora, de novo, ele deu essa sumida e a gente tá preocupado, sabe? Você sabe onde ele pode estar? Às vezes ele não vai querer fazer nada, só dormir. Às vezes ele não vai comer, não vai sair da cama. Às vezes ele vai ver até com umas grosserias, mentir sobre tomar o remédio. Porque ele tem fases e você vai ter que esperar elas passarem. Ele pode querer fazer tudo com você ao mesmo tempo ou simplesmente não olhar na sua cara. Mas o importante é você não brigar com ele, sim sempre estar ao seu lado. Assim ele vai se sentir seguro e não vai esconder quem ele realmente é. Bipolares são cercados de julgamentos e têm medo da reação das pessoas. Nós precisamos trabalhar isso com ele. Como você tá? Tô mais calmo já. Ai, esse caderno de novo. Tem a ver com o nosso encontro. Inclusive, desculpa por aquele dia. Tá tudo bem. Mas espero que você aceite agora. Eu tenho medo de, em algum dia, em alguma crise, eu te magoe. Não pensa assim. Vamos viver dia por dia, minuto por minuto, tá bom? Tá tudo bem? Tá sim. Seja nessa vida ainda, mas você ainda vai ser a minha vida. Oh, e onde é? Ah, deixa pra lá. Serviu de aprendizado. Eu vou pedir pra namorar. Você vai me dizer que vai pensar, mas no fim vai beijar. Talvez não seja nessa vida ainda, mas você ainda aí, vai ser poema? A minha é assim. Vida. Quer que eu leia uma parte pra você? Claro. Segura aqui. Para todos os apaixonados. Isso! Ai, gente, paixão nunca é demais. Eu concordo. E começou com essa perda de tempo tudo de novo? Vocês são tão melados que eu vou ficar diabética andando com vocês, hein? Deixa eles. Vamos ali na praia? Vamos.
para todos os apaixonados. O amor nunca acaba. Ele só recomeça. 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 Então não deixe de amar. Viva pelo amor. Pelo amor que te vive. Affascinati dalle fragili evoluzioni degli acrobati, dal movimento degli oceani, dal vento che accarezza gli alberi, la vita breve dei coriandoli ci fa sentire che noi siamo liberi. Nossa, esse é o fim do poema? Não, é só o começo. E como ele vai se chamar? Ué, para todos os apaixonados.